Música a todos, é um grande prazer recebê-los aqui na abertura deste novo ciclo, deste mês de outubro, a Academia, o ciclo que se intitula Memórias da Academia, que será coordenado pelo acadêmico Godofredo de Oliveira Neto. Esse ciclo vai acontecer como todos os demais, né? sempre as 16 horas da terça-feira hoje teremos na abertura o acadêmico Rui Castro falando sobre Manuel Antônio de Almeida na semana que vem dia 10 o acadêmico Arnaldo Nisquier falará sobre o Machado de Assis e educação no dia 17 de outubro Elvia Bezerra vai falar sobre Raquel de Queiroz 20 anos de sua morte no dia 24, a acadêmica Rosísca Dássio de Oliveira falará sobre o centenário de nascimento de Lígia Fagundes Telles. E, encerrando o ciclo, no dia 31, o acadêmico Celso Laffer rememora Hélio Jaguaribe no centenário de seu nascimento. Este ciclo tem a coordenação específica do acadêmico Godofredo de Oliveira Neto, que nasceu em Blumenau, Santa Catarina, graduado em Letras pela Universidade de Paris III, onde também realizou o seu mestrado. Doutor em Letras pela UFRJ e possui também uma graduação em Relações Internacionais pelo Instituto de Altos Estudos Internacionais da Universidade de Paris II pós doutor, numa pesquisa na Georgetown University e atualmente é professor titular do Departamento de Letras e Vernáculas da UFRJ e pesquisador na área de literatura brasileira com foco no modernismo brasileiro e na literatura contemporânea. Infelizmente, para a nossa universidade pública, não né, parece que em breve é Godofredo vai deixar a ativa, esperemos que se transforme num professor emérito para continuar colaborando de maneira esparsa, ao menos, com a nossa querida UFRJ. Autor de 21 livros, escreve ainda para jornais e periódicos do Brasil e do exterior, é romancista e contista, ganhou uma estátua, um prêmio Jabuti, em 2006. Tem romances traduzidos para o francês e inclusive um deles lançado no 35º Salão do Livro de Paris de 2015. E o seu livro Ana e a margem do rio foi publicado na Bulgária, recebendo o selo de altamente recomendável da Fundação Nacional do Livro Infantil e Juvenil. Escreveu recentemente o romance Esquisse em Paris publicado no Vietnã e no Brasil, recentemente, com o título de O Desenho Extraviado, de Jerônimos Bosch. Foi professor de literatura e cultura brasileira em Paris III, professor visitante da Universidade de Veneza, presidente do Conselho Científico do Instituto de Língua Portuguesa da C Cplp, tem várias honrarias e um trabalho muito constante, e atualmente é Pesquisador associado do Centro de Pesquisas sobre Países Lusófonos da Universidade de Sorbonne Paris 3, desde 2017. Eu passo então agora a palavra a Godofredo de Oliveira Neto, que vai apresentar Rui Castro e coordenar a sessão de hoje e todas as demais. Uma palavra, Godofredo. Muito obrigado. Boa tarde a todas, boa tarde a todos. É, obrigado professor Sequin, acadêmico Sequin, é, por esse currículo tão floreado assim. Não, não, não sei se era eu realmente. E enfim, também agradeço. É, uma honra receber aqui esse povo, né, essa, essa plateia tão querida e também um abraço aos que estão nos seguindo pelo YouTube. A gente tem, como o acadêmico Psiquin uh, uh, levantou, a honra de receber o acadêmico Rui Castro. O Rui Castro é tão conhecido, eu fiz um pequeno resumo, porque tem aquela coisa de praxe, lugar comum, que é assim, dispensa. Dispensa... É, é. É, mas enfim, de qualquer maneira também como estamos gravados, né? Rui Castro começou como repórter em 1967 no Correio da Manhã do Rio e passou por todos os grandes veículos da imprensa carioca e paulistana. A partir de 1990 concentrou-se nos livros. É autor de biografias, entre elas de Carmen Miranda e Garrincha, e de livros de reconstituição histórica sobre o samba-canção e a bossa nova, por exemplo recebeu o prêmio Machado de Assis de 2021 e em 2022 foi eleito para a Academia Brasileira de Letras. Então temos é uma alegria assim muito grande abrir o ciclo com o Rui Castro. O memória com esse livro memória de um de um de, de, de milícias. No livro a gente se lembra que o Leonardo o personagem é o primeiro grande malandro a entrar na novelística brasileira, um precursor de Macunaíma, do Mário de Andrade. Tom coloquial, fala popular de personagens, a população da periferia, numa dialética da ordem e da desordem. Todo esse conjunto ensejou ao Rui a produzir esse genial Era no Tempo do Rei. Com a palavra, Rui Castro, por favor. <laughs> Obrigado, obrigado pelo genial. Eu já fico contente só de saber que pessoas leram esse livro. Né? Que é um romance, eu não sou romancista, que quando eu me atrevo a escrever romance, eu já vou avisando logo: isso é um livro de um biógrafo em férias. Né? E está sempre a palavra romance na capa, para que não haja dúvida, para que não pense que é outra biografia. Bom, eu queria dedicar esse a ouvinte de casa e do auditório. Boa tarde. Eu queria dedicar esse trabalho sobre Manuel Antônio de Almeida a um outro Manuel, já falecido, Manuel Pinho, Manel da Brava Livraria Sebo Elisarte, ali na Marechal Floriano. Manel já falecido, fã de Manuel Antônio de Almeida e guardião do Rio, principalmente da, do, da região da, da Zona Portuária, né? é, Saúde Gamboa e Santo Cristo. Por acaso, não por acaso, o cenário de memórias de, Gente de Manuel Antônio de Almeida viveu apenas 30 anos e 10 dias, e mesmo assim sabe-se muito pouco a seu respeito. Era republicano, com boas relações no Império, abolicionista sincero, mas como todo mundo mantinha escravos, dois, médico e nunca exerceu a profissão, funcionário público, incorruptível e incapaz de fazer carreira, folião, um dos fundadores da primeira sociedade carnavalesca que se conhece, e político, ou quase, porque morreu às vésperas de lançar-se candidato a deputado. Na única fotografia que tirou, em 1855, aos 24 anos, vê-se um homem baixo, de testa alta, bastos cabelos e bigodes, olhos castanhos, severos e desconfiados. Ele era jornalista profissional, numa época em que os jornais eram quase amadores, era poeta bissexto, dramaturgo ocasional tradutor de francês e italiano, polemista, especialista em enfrentar poderosos, crítico literário que não poupava nem os amigos, descobridor de Machado de Assis, para quem abriu as portas, e romancista de um só romance. Mas esse foi, memórias de gente de não precisava de outro. Manuel Antônio de Almeida era tudo isso, e em seu tempo e no nosso, continuou uma sombra na literatura brasileira. É provável que ao ouvir falar em memórias de agentes milícias, o título soe familiar para muitos brasileiros, mas como eco de alguma leitura obrigatória na escola, ou de um enredo de outro tipo de escola, a de samba. Evoca também soldadinhos de azul, de azul montando guarda numa praça de terra batida e sem árvores, mas cheia de grandes casarões brancos com paisagens em arco, tropas a cavalo, homens de chapéu alto e sapatos de fivela e um chafariz debruçado sobre o mar. Naturalmente, é a Praça 15. O título Memória dos Rangem está dentro de nós. Mesmo os que nunca leram um romance têm a impressão de que o conhecem, que sempre o conheceram. Já o nome do autor, Manuel Antônio de Almeida, é que tem de ser lido mais de uma vez. As pessoas parecem ter dificuldade de gravá-lo e tendem a confundir com outro Manuel escritor, seu contemporâneo de meados do século XIX, e muito mais famoso, Joaquim Manuel de Macedo. O autor da Moreninha, clássico do romantismo. Macedo não era, não só, não era só mais famoso que Manoel Antônio de Almeida. Por quase 40 anos, a partir de 1844, foi o primeiro caso de estrondoso sucesso de um escritor brasileiro, romancista, poeta, cronista, folhetinista, dramaturgo, memorialista, orador político, professor do Colégio Pedro II e membro do Instituto Histórico e Geográfico, onde roçava cotovelos com o próprio Pedro II. Seus livros ganhavam reedições, suas peças arrebatavam plateias, seus artigos eram discutidos na Rua do Ouvidor. E, talvez mais importante, bem antes de José Alencar e Machado, Macedo era amado pelo público. Enfim, tudo que Manuel Antônio de Almeida não era. Só faltou a Macedo escrever uma obra-prima, o que Manuel Antônio de Almeida, maneco para si próprio, e para todo mundo, fez. E com um livro que, não por acaso, era o anti-romantismo, o Anti-Moreninha, o Anti-Macedo. E, pela primeira vez, escrito na língua que se falava nas ruas do Rio, o português do Brasil. Memória do Ferrari de Melícios é tanto um milagre quanto uma façanha literária. Tudo foi adverso à sua existência, apreciação e sobrevivência. Para começar, nasceu no formato mais vira-lata da literatura, o Folhetim, em capítulos semanais, numa sessão dominical intitulada A Pacotilha, do jornal Correio Mercantil do Rio. Nasceu também de pai desconhecido, porque seu autor não se dispôs a assiná-lo. E incrível, no dia da publicação do primeiro capítulo, 27 de junho de 1852, esse autor, Manuel Antônio de Almeida, tinha 20 anos e 7 meses de idade. Como se podia ser tão abs absurdamente jovem? Talvez por isso, por essa juventude ainda salvo da liturgia da literatura, Maneco, já então trabalhava no Correio Mercantil como redator, não escolhia lugar para escrever. Podia fazer isso em sua casa, na Lapa, na casa de amigos, em meio patuscadas, na redação do jornal na Rua da Quitanda, e não raro, em cima da hora, na própria oficina do jornal, com o tipógrafo diante da gaveta de tipos de compunidor em punho, à espera das tiras de papel de jornal, onde se escrevia, que eram as aparas que sobravam da guilhotina. Que ele preenchia a mão com as peripécias do menino Leonardo. Numa época em que escrever era um ato quase religioso, tal dinâmica devia parecer profana. E ela se refletia no seu texto ágil, sem maneirismo de estilo. Refletia-se também nas colunas do folhetim, que na pressa eram compostas e dispostas de qualquer jeito na página. Às vezes, um capítulo emendava sem querer com um artigo político. Em outras, a numeração desse capítulo sai errada ou repetida. O folhetim estendeu-se por 41 semanas, não consecutivas, porque Maneco podia ficar uma ou duas semanas sem escrever, e só terminou em 31 de julho de 1853. Não há registro de que memória de milícias tenha provocado forte comoção nos leitores. Os mais velhos podem tê-lo acompanhado, não pelo entrecho ou pela profundidade dos personagens, mas por lhe soar como uma memória do tempo em que eles eram jovens, nas décadas de 1810 ou 20. Mas o fato de sua publicação ter se mantido no jornal por mais de um ano indica que agradou. Pelo menos agradou ao seu redator-chefe, Francisco Otaviano de Almeida Rosa, tradutor de Goethe, Byron e Shelley, e ele próprio poeta, autor do famoso Quem Passou pela Vida em Branca Nuvem, todos conhecem. Otaviano, por mais admirador de Maneco, não decidia sozinho. Tinha de prestar contas ao empresário baiano Joaquim Muniz Barreto, dono do jornal e por acaso seu sogro. E se este não se opôs à continuação do longo folhetim, é porque também o apreciava. A aceitação passiva de uma história em jornal é uma coisa, sua migração para a literatura é outra. Em 1854, Maneco reescreveu passagens, alterou a ordem de alguns capítulos e contratou sua edição em livro pela tipografia brasiliense, para quem traduzir a folhetins três anos antes, o que sugere um preço camarada para uma edição custeada pelo autor. memória do Distrito de, de saiu em dois volumes, o primeiro com 142 páginas, lançado naquele mesmo ano, o segundo com 160 páginas, em 1855. E, mais uma vez, Maneco se escondeu, agora atrás de um pseudônimo, assinou Um Brasileiro. Era uma edição por subscrição, em que cada assinante se comprometia a comprar um ou mais exemplares. Imprimiam-se os exemplares contratados e um lote extra para outros eventuais interessados. Os livros saíram da prensa na rua do Sabão, aquela mesma da cantiga Junina balão e, e foram distribuídos aos subscritores. O restante ficou estocado no depósito do Correio Mercantil. O jornal publicou dois anúncios anunciando, pregoando-os e oferecendo-os pela pechincha de R$ mil réis. Mas apesar dos anúncios o classificarem como curioso romance e mentir ao alertar para a existência de poucos exemplares, ninguém se abalou para disputá-los. O estoque encalhou e foi devorado pelos ratos. Maneco nunca poderia imaginar que seu livro seria para sempre, porque a memória de um sargento de milícias só voltaria às livrarias em novas edições um ano depois de sua morte. Em sua biografia pioneira de Manuel Antônio de Almeida, de 1943, Marcos Rebelo queixou-se de que, abundante em Donas Zumiras, Dona Maria e Dona Mariana como nomes de ruas, o Rio ainda não dedicara um simples beco ou viela ao autor de Memórias de Melícias. Logo, ele, o primeiro a desbravar literariamente o Rio. Uma omissão ainda mais chocante numa cidade em que ruas e avenidas importantes sempre ostentaram nomes de. Flamejantes, canastrões literários, mas não surpreendente quando se sabe que até hoje Machado de Assis nomeia apenas uma singela rua de quarteirão único entre o Flamengo e o Catete. Esse não tem nem nome, viu? É Rua Paulo Barreto, pois é. Por sua arte, Rebelo, ele próprio é autor de Marafa e A Estrela Sobe e outros livros de estirpe manuelina, viveu para ver a cidade se redimir em relação ao Maneco. Em 1959, Manuel Antônio de Almeida ganhou uma pracinha no Rio. E justamente onde isso devia acontecer, no bairro da Saúde, adjacente à Praça Mauá, e limitando com a rua Américo Rangel, bem no início da rua Sacadura Cabral. Há apenas oito quarteirões da rua do Propósito, na Gamboa, onde ele nasceu a 17 de novembro de 1831, e que também está lá até hoje. Tudo isso na zona portuária Carioca. Não por acaso onde se passa grande parte da ação de memória de um sargento de milícias. Mas essa pracinha também já desapareceu, com as recentes obras de sua irmã maior, a Praça Mauá, no Porto Maravilha. Portanto, Madal Antônio de Almeida voltou a esperar uma avenida, uma rua, uma praça ou mesmo um beco que tenha a honra de receber o seu nome. Não que, exceto pela referência ao Canto dos Meirinhos, na esquina da Rua da Quitanda com a Rua do Ouvidor, é que fosse tão explícito quanto ao cenário de onde se passam as memórias dos Milícias. Supõe-se que transcorra entre o Castelo e a Gamboa, porque esse era o núcleo do Rio, no tempo do rei. Período igualmente vago, exceto que se deu entre 1808, com a chegada do príncipe regente Dom João e a transferência da corte portuguesa para o Rio, e 1821, quando, três anos depois de sagrado o rei, Dom João VI precisou voltar para Lisboa e deixou aqui seu filho Pedro. É verdade que desde a demência da mãe, a rainha a Dona Maria, ainda em Portugal, Dom João já se tornara rei para todos os efeitos. De qualquer maneira, a fabulosa frase que abre o livro, Era no tempo do rei, só se presta à cronologia, porque nem o rei, nem os jovens príncipes, nem as perucas empoadas da corte fazem qualquer aparição no livro. E também não se nota a presença de pessoas negras, embora a população escravizada já fosse considerável no Rio de, digamos, 1810. Portanto, se a história de Maneco não comporta os nobres portugueses, nem os trazidos da África, e muito menos os indígenas, tão caros a José de Alencar, Gonçalves Dias e demais românticos, quem povou, afinal, as memórias de um sargento de milícias? Uma multidão. Meirinhos, soldados, barbeiros, padres, ciganos, burocratas, costureiras, marujos, boticários, parteiras, beatas, curandeiros, professores, músicos, dançarinos, taverneiros, agiotas, vadios, velhacos, valentões, muitos deles compadres entre si e quase todos de recente origem portuguesa, mas já deliciosamente corrompidos pelos costumes da nova sede do reino. E este talvez seja um dos traços mais originais do livro. Uma época de idealismos em que mancebos, mocinhas e indígenas competiu em pureza e ingenuidade nos poemas e romances do período, mas Antônio de Almeida contou uma história cheia de pequenos golpes como tretas e espertezas, estrelada por marotos, pilantras, finórios, gaiatos, capadócios e talvez não fosse por acaso que ao lançá-la em livro, ele a tenha até assinado apenas como um brasileiro. O maneco pode ter se assinado assim não por um arrobo nacionalista, mas para caracterizar o autor como alguém que recolheu das ruas o material do livro, um brasileiro comum, só que de olhos e ouvidos atentos à coreografia e à moral, ambas bem elásticas, das pessoas à sua volta. Nesse arrastão de atos e fatos daquele rio, recheou o livro de informações. Talvez por isso, mesmo os que ciclicamente lhe negaram valor como a literatura, nunca puderam contestar a importância de sua etnografia urbana, pela força da descrição de profissões, falas, festas, danças, cerimônias, religião, folclore, comida, língua, vestuário, transportes, meio de subsistência, numa palavra, costumes, e do que mais serviu para emoldurar as aventuras de Leonardo, o personagem título. E Maneco tinha o melhor dos pontos de vista para essa riqueza de observação, o da pobreza. De família humilde, o pai, Antônio, português, era militar, oficial de baixa patente, sua infância dividiu-se entre as ruas do, da Vale e do Sabão, que são as atuais Uruguaiana e General Câmara, e os morros do Livramento e da Conceição adjacentes. Como diz Marx Rebelo, pode-se imaginar a Maneco de pé no chão pelas encostas atrás de passarinhos e lagartixas, e fantasiando beijos e meninas, como seu herói Leonardo fazia com Luizinha. O destino, no entanto, reservava-lhe outros planos. Aos nove anos, Maneco perdeu o pai e se tornou o esteio de sua mãe, Josefina, na criação dos quatro filhos, ele próprio, seu irmão Claudino, mais velho, mais omisso, e as irmãs Eulália e Adélia. Sua vida escolar foi prejudicada por falta de recursos deixou de cumprir várias disciplinas no ensino básico. Mas aplicado como era, foi aprovado aos 16 anos, em 1848, para a Escola de Medicina, cujo diretor, Dr. José Martins da Cruz Jobim, era um, vejam só, um remoto antepassado de Vinícius de Moraes, pelo lado Cruz, e de Antônio Carlos Jobim. O curso foi prestado com algum brilho, mas aos trancos, com faltas e perda de prazo para matrículas. Maneco teve de contar, certa vez, com a indulgência pessoal do imperador. Era de prática que estudantes em dificuldade, para ser readmitidos, apelassem diretamente à sua majestade, aquele que, se não fora imperador, quisera ser mestre. Aos 18 anos, ainda no segundo ano, e para ajudar a pagar os estudos, Manéco começou a traduzir folhetins franceses para a tribuna católica. As histórias eram pias e medíocres mas isso aproximou da imprensa, na forma de colaborações em revistas literárias, com poemas e artigos. E ali as coisas se definiram. Aos 20 anos, em dezembro de 1851, ele faria sua estreia para valer nas folhas, pelas páginas do Correio Mercantil e em alto estilo, comprando briga com um grande do Império, o historiador e diplomata Francisco Adolfo de Van Hagen. Aos 33 anos, Van Hagen já era membro do grupo de escritores e historiadores que se reunia em torno do imperador no Instituto Histórico e Geográfico, no Paço Imperial, e se tornaria depois Visconde de Ouro Preto. O motivo da aquarela foi um longo artigo de Farnhagen intitulado Memorial Orgânico, publicado em duas edições da revista Guanabara, mais importante da corte, dirigida por Gonçalves Magalhães, Joaquim Manuel de Macedo e Gonçalves Dias. Nele, o historiador propunha, entre outras sugestões para o desenvolvimento do Brasil, a volta das bandeiras. E a escravização do que restava dos indígenas brasileiros. Entre aspas. Ora, os nossos índios, ou são cidadãos brasileiros ou não, escreveu Van Hagen, Para o serem, não cumprem com nenhuma das obrigações das, das leis. Andam vadiando e com as orelhas e beiços furados, em vez de serem guardas nacionais e vestir uniformes. Não sendo ou não estando nesse jogo por incapacidade moral, como diz a Constituição, não pode a lei, o direito civil, Ver neles mais que uma gente estranha ao pacto social que abusa da piedade que com eles se tem. Fecha aspas. A impiedade de, a impiedade de, de Van Hagen, Maneco respondeu com um veemente intitulado Civilização dos Indígenas, comparando a chacina histórica que tinham sido submetidos os nativos do Brasil com a que, em pleno século XIX, ainda se impunha aos africanos. Sua indignação não era apenas a do jovem ferido na sua humanidade, mas continha uma argumentação adulta, ainda que apaixonada. Van Hagen não se dignou a uma tréplica, mas o nome de Maneco não passou em branco junto aos diretores da revista, que eram luminários da cultura nacional. Dois meses depois, já em 1852, o Jornal do Comércio republicou o texto. Quase em seguida, o Correio Mercantil contratou Maneco em bases fixas e dali a quatro meses ele começou a publicar memórias de um sargento de milícias. E aí sim, e o Van Hagen tornou-se historiador oficial do Império, autor de uma história, uma enorme história geral do Brasil, que hoje circula pelos sebos em coleções encadernadas de vários volumes que ocupam o maior espaço e ninguém compra. O Antônio de Almeida foi um dos primeiros jornalistas profissionais do Brasil e o primeiríssimo a se aventurar pela literatura. Que deveria torná-lo padroeiro perpétuo de todos os coloques de jornalismo literário que se organizam por aqui. Mas não creio que já se tenha atentado para isso. Na verdade, Maneco, hoje onipresente nos compêndios de literatura, continua inexistente nos anais do jornalismo, talvez porque o conceito de jornalista profissional fosse quase uma abstração no Brasil de 1852. Para a esmagadora maioria dos que então ocupavam as redações de jornais, e havia dezenas de jornais e revistas circulando simultaneamente no Rio do Segundo Renato, o jornalismo era uma atividade provisória, a ser praticada apenas enquanto seus titulares não se promoviam à sua verdadeira vocação, de escritor ou de político. Daí a escalada jornal-literatura-política, tem marcado a trajetória de tantos dos nossos homens públicos no século XIX, alterada apenas com a opção para alguns, do funcionalismo público em vez da política. O Manuel Antônio de Almeida não aconteceu, não no começo pelo menos, e nem ele procurou isso. O Maneco sentia-se integralmente jornalista e não via nenhum desdouro nessa condição, mesmo diante de categorias consideradas mais nobres, como a de poeta e dramaturgo. Numa carta de 1858 a seu amigo, o poeta e jornalista português radicado no Rio, Augusto Emílio Zaluar, Maneco louva os responsáveis pelos grandes, pelas grandes conquistas científicas e culturais de seu tempo, mas observa: aspas. De todos esses lidadores, sábios, industriosos, poetas, historiadores e literatos, o tipo, não mais admirável, porém mais simpático, mais do século, mais original, mais moderno, é o do jornalista periódico. Continuou: abracei essa profissão por instinto, quando ainda não lhe podia medir bem toda a importância. E confesso com prazer que ainda não tive um dia de arrependimento e que só a força das circunstâncias me afastará da carreira começada. É verdade que os jornal brasileiros de 1852 não se comparavam aos americanos daquela época, já ancorados na reportagem, já usando enviados especiais, correspondentes estrangeiros fixos ou ilustradores ou caricaturistas. Os nossos eram mais toscos e viviam, em boa parte, de matéria paga. Colaborações gratuitas e os famosos a pedidos, com algumas quais as pessoas se insultavam à vontade pelas suas páginas, o que era ótimo para vender jornal, e esse não corria risco de processo. <laughs> Ao mesmo tempo, havia muito trabalho interno a ser feito. E foi a este que Maneco, como jornalista periódico, se dedicou na redação do Correio Mercantil, a produção de editoriais ou de sueltos, alertando, vamos supor, para um surto de febre amarela na cidade ou disparando contra o despejo de excremento nas praias, a redação de Fé de Ver, sobre a introdução da polca no Rio, por exemplo, a inauguração de mais um cemitério, ou a chegada dos primeiros napiões a gás, em substituição aos de azeite, encarregava-se, sem dúvida, da tradução de matéria internacional, quase sempre sobre o que se passava na Câmara dos Lordes, em Londres, da análise de comunicados oficiais do passo e de respostas às cartas dos leitores. Por sua própria natureza, esse trabalho não comporta assinatura, do onde dificilmente poderia ser captado pelos pósteros para compor sua obra, ao contrário dos pequenos ensaios, críticas literárias e crônicas que se conhecem. O importante é que não era um trabalho em bases amadoras, mas não era pago para trabalhar no jornal e de forma a garantir-lhe o sustento e o de suas irmãs. Como a maior parte de sua produção no Correio Mercantil era sem assinar, só se pode especular sobre sua qualidade jornalística ou acreditar no julgamento de Francisco Otaviano, para quem, aspas, se a agitação de sua vida não houvesse desviado da imprensa, Almeida, Manuel Antônio, podia ter sido mais ilustre dos nossos jornalistas, e mais detalhadamente. Adivinhava com alguns momentos de atenção tudo que não estudara, e escrevia sobre assuntos examinados de relance, como se de longo espaço os tivesse aprofundado. O que Otaviano descrevia com admiração é, como sabemos, o métier, a prática diária de qualquer bom jornalista, a capacidade de se inteirar em instantes sobre um fato novo e devolvê-lo na forma de um texto minimamente objetivo. Mas quantos havia como Manuel Antônio de Almeida em 1852? E quantos dispunham de um estilo rápido e conciso, como que Otaviano atribuía a Maneco, em meio à prosa barroca e repolhuda, que asfixiaria a imprensa brasileira até o nascer do século XX? Pelas amostras que nos chegaram, sua produção assinada em jornal é magnífica. Dentre seus ensaios, crônicas e críticas publicadas no Correio Mercantil e recolhidos pelo falecido Bernardo de Mendonça no livro Ova Dispersa, lançado pela editora Grifo, em 91, pelo, pelo menos três desses textos são de uma deliciosa urdidura, todos em 1854. Fisiologia da Voz, o, é, de 9 de julho, O Nome, de 30 também de julho, e O Riso, de 13 de agosto. E Maneco era também corajoso. Como Cristo de literatura, nunca vacilou em fuzilar gente pomposa, como os professores Melo Moraes e, a, e a Inácio Ascioli, íntimos do imperador, ou o célebre escritor baiano Francisco Muniz Barreto, primo do seu patrão. Não poupou nem o amigo Francisco Pinheiro Guimarães, cujos defeitos do romance de estreia apontou. O mesmo Pinheiro Guimarães com quem no carnaval anterior, o de 1855, Maneco ajudara a fundar o Congresso das Sumidades Carnavalescas, um século de carros levando bombos, orquestras e foliões mascarados para tirar e receber flores jogadas das janelas pelo que chamou de sexo curioso, o feminino. Aquele foi também o primeiro curso do Carnaval Carioca. À luz dessas considerações, a narrativa, quase ao rés do chão de memórias e de milícias, soa quase como inevitável. Com um século de antecedência em relação a Truman Capote em A Sangue Frio, Maneco poderia ter escrito um romance de não ficção, uma narrativa ficcional baseada em fatos supostamente verídicos, pois suponhamos que tenha sido assim. Para tanto, dizem, Maneco teria se aproveitado da memória de um ex-soldado português, Antônio César Ramos, chegado ao Brasil em 1817 e logo recrutado pela polícia do Major Vidigal. Trinta anos depois, ao dar baixo da tropa como sargento, Augusto César Ramos foi trabalhar no Correio Mercantil, como gerente comercial. Maneco, sabendo o bom de verbo, tornou-se um ouvinte assíduo de suas façanhas e de suas descrições dos costumes das velhas gerações. Que Antônio César Ramos serviu de importante fonte para Maneco, parece não haver dúvida, mas a simples leitura de memórias de Sérgio milícias mostra como esse informante foi supervalorizado na construção do livro. Se Ramos concentrasse em si a miríade de detalhes de que o romance se compõe, teria de ser creditado como coautor ou até autor. E quantos desses detalhes não eram imaginários? Além disso, ele não foi a única fonte. Na exata metade do século, ainda abundavam no rio veteranos para abastecer Maneco de mais dados sobre o tempo do rei. E ele e ouviu, os ouviu a todos. Com que praticou reportagem, processou em ficção o leitor pode não saber quais trapalhadas daqueles granadeiros aconteceram de verdade ou não, mas há de se acha do mesmo jeito. Para completar, o herói do romance não é um adulto fardado, um sargento de milícia. O único com essas características de destaque no livro, o Major Vidigal, que existiu na vida real, não é tratado de forma muito lisonjeira. O herói é o menino, que só nas páginas finais da história, já adolescente, é incorporado às milícias e, para surpresa até do leitor, promovido a sargento. Milícias, na época, não, se, não, era, não, não significava o que significa hoje. Né? Era a era, era PM da época. O então, sujeito a que se refere o título é o garoto. Embora suas memórias não sejam narradas da na primeira pessoa, o narrador é o próprio autor e na terceira pessoa. Mas enquanto os, enquanto os narradores tradicionais costumam ser neutros, invisíveis e oniscientes, o de Memórias de Milícias não segue esse modelo. Seu há vontade ao escrever é de desarmar os críticos, esse narrador faz o texto falar com naturalidade, toma liberdade com a narrativa e dialoga o tempo todo com o leitor. No que pode ter sido uma decisão estudada ou apenas de distração de maneco, por exemplo, somente no capítulo 18 ele se dá conta de que ainda não nos informou o nome do protagonista. Ele diz assim: Não nos ocorre se já dissemos que ele tinha o nome do, do, do pai, cara, Leonardo, escreve Maneco. Mas se não dissemos, fica agora dito. E vai em frente. Em compensação, o narrador nos lembra com frequência que está descrevendo uso e costume de outros tempos e quase nos pede desculpas por isto. Ao descrever alguém, ele, ele, ele diz: o Homem era romântico, como se diz hoje, e babão, como se dizia naquele tempo. Não podia passar sem uma paixãozinha. <laughs> Há também o caso de, às vezes, parece não, a história parecer não avançar, que é um outro efeito raro na época. E, de repente, o maneco dá-lhe um piparote para fazê lo andar. Como nas passagens que narram a luta entre Leonardo e o alfabeto, o ABC. Voltemos a Leonardo, de quem por um pouco nos esquecemos. Apreciamos nos a dar ao leitor uma boa notícia. O menino desempacara da letra F e já se achava no P, onde, por uma infelicidade, empacou de novo. Como explicar as passagens autorreferentes, cem anos antes de elas levarem a palavra que hoje as define, metaverso? Como nesta. Luiz e Leonardo conversavam, ou antes, cochichavam, como se diz vulgarmente. O que eles diziam, não posso dizer ao leitor, porque não sei. Mas, em outro momento, com a sua liberdade contadora de histórias, Maneco lê o pensamento de uma velha que perpassa pela narrativa e revela a sua identidade. É de um charme de uma graça indecedíveis. E se esse recurso lhe lembra o Machado de Assis de memórias postas de Cubas, não foi por coincidência. E como entender um romance anterior até aos períodos e que só seriam adotados pelos nossos românticos dali a algum tempo e contra os quais os realistas brasileiros levariam outros 20 anos para começar a combater? Em 1852 ou 1853, não havia sequer parâmetros para avaliar a memória de milícias. Mesmo hoje, não é fácil defini-lo. É completamente desprovido de imagens literárias, frases de efeito e descrições edificantes. Contém uma única noite de luar. Nenhuma manhã de sol e nem o menos chove em cena. Pode-se virar páginas sem encontrar um adjetivo, mas não se confunda isso com pobreza vocabular. Ao contrário, a partir dele, pode-se compor um dicionário. Exemplos. A recém-nascida, enfraudada, encueirada, encinteirada, intocada e com um molho de figas e meias-luz, signos de Salomão e outros preservativos de maus olhados presos ao cinteiro, passava das mãos de Chiquinha para Zé Leonardo. Ou quando a comadre, do a madrinha do personagem, o descompõe. Rapaz dos trezentos demos, valham-te os serafins. Tu tens nessa cabeça pedras em vez de miolos. O sol não cobre a criatura mais renegada do que tu. És um vira-mundo. Andas feito um valdevino, sem ele nem beira, nem ramo de figueira, sem ofício nem benefício, sendo pesado a todos nessa vida. O vocabulário é riquíssimo, mas de tão integrado pode passar despercebido. A trama é que é reduzida à essência, ao osso. E ou sem tudo isso, quanta ação e informação. Mas não será essa a receita do naturalismo? E não apenas em termos brasileiros. Marx Rebelo observou que Memórias Regimilistas antecipou-se em dois anos a Madame Bovary de Flaubert. Mas se não contém literatura, embora seja, a narrativa de Maneco abunda em descrições que parecem antecipar veículos mais modernos um deles, o desenho animado como na cena em que o pai de Leonardo, ante mais uma das suas travessuras, suspendeu o menino pelas orelhas, fez-o dar no ar uma meia volta, ergue o pé direito e assenta-lhe em cheio sobre os glúteos, atirando-o assentado a quatro braços de distância. A própria descrição de Leonardo ao nascer já era cômica. Formidável menino de quase três palmos de comprido, gordo e vermelho, cabeludo, esperneador e chorão, o qual, logo depois que nasceu, mamou duas horas seguidas sem largar o peito. E aos interessados na origem da expressão bossa nova, o livro contém no, no capítulo 13 do tomo 1 o registro mais antigo que encontrei da palavra bossa, e já com o mesmo sentido. O menino tinha a bossa da desenvoltura. Desconcertante desde o título, e mais ainda pelo estilo, Memória dos Ante milícias sempre confundiu os historiadores a ponto de, por muito tempo, a literatura brasileira não saber o que fazer do livro os próprios amigos contemporâneos de Maneco, ao falar do romance depois de sua morte, foram de uma revoltante benevolência. Joaquim Manuel de Macedo descreveu como um estudo ameno e preciso de antigos costumes do país e de coisas nele passadas. Um grande amigo de Maneco, o arquiteto e educador Betancur da Silva, classificou o livro de obra de poucas páginas, até aí nada demais, mas onde o talento de Manuel Antônio de Almeida apenas de leve se estampou. O que ele que só ele leu de Maneco e nunca chegou a nós, ele não contou. E Bitancourt tropeçou feio ao compará-lo desfavoravelmente em Brasilidade aos timbiras e guaranis de opereta, já então vigentes na, na, na morte de Maneco, quando a Brasilidade estava justamente nos personagens, no realismo e na escrita sem adornos de, dos agentes de milícias. O próprio Machado, ao colaborar com o jornalista Quintino Bocaiúva na reedição que reporia a memória dos agentes de Sete milícias em circulação, Louvou a vigorosa inteligência do autor e resumiu o romance em páginas tão graciosamente escritas. Faltou a todos dizer que Manuel Antônio de Almeida, dentro ou fora do jornalismo da literatura, foi um renitente praticante da palavra, mesmo quando a força das circunstâncias o afastou do periodismo. Uma dissensão nunca explicada fez Maneco romper com o Correio Mercantil em 1857 e, a partir dali, Graças a um benfeitor influente do Império, viu-se assumindo cargos públicos para os quais não se sentia adequado e, por isso, logo abandonava. Seu senso de dever era tal que, mesmo quando trabalhava plenamente como jornalista, Maneco empenhou-se em completar seus estudos de medicina, o que só aconteceu em 1855. O curso custou-lhe seis anos contra os cinco regulamentares de seus colegas. Sua tese de doutorado, defendida em dezembro daquele ano, consistia de, de quatro proposições. Uma delas, sobre medicina legal, recomendava que o próprio médico, e não o escrivão, escrevesse seu relatório sobre o corpo de delito ou outro qualquer assunto médico legal. E completava: Deve os relatórios ser redigidos com maior clareza, cortando-se, quando possível, o emprego de termos técnicos, uma vez que deles têm de fazer uso pessoas de ordinário alheias à ciência. Tal preocupação com a palavra exata era uma obsessão. Para Maneco, como conciliar isso com a medicina, uma ciência então de tentativa e erro, com o agravante de que esse erro, ao contrário do erro de revisão, não pode ser revisado? Daí talvez não se saber de um único paciente a quem no futuro ele tivesse receitado um emplastro ou uma sangria. Doutor, antes do nome, não foi médico nem por um dia de sua vida. E em nome dessa coerência recusou, em 1860, um convite da cidade de serrana de Nova Friburgo para abrir ali uma casa de saúde. Da mesma forma, um ano antes, ao assumir o cargo de segundo oficial da Secretaria dos Negócios da Fazenda, recebeu a incumbência de escrever uma história financeira do Brasil e, não se sentindo a altura, porque afinal não era economista, preferiu entregar o posto. Já o cargo de administrador da Tipografia Nacional, para o qual foi nomeado em 1858, estava mais de acordo com a sua natureza. Manelco aceitou esse cargo, sabendo que teria de complementar o baixo salário que lhe foi oferecido, voltando a traduzir folhetins agora para o Diário do Rio de Janeiro, e que todas as leis impressas pela tipografia nacional, que contivessem erros de revisão, teriam de ser reimpressas às suas custas. Onde já se viu mal-reverência pela palavra, e pode estar nisso a explicação para o que ele fez por um tipógrafo aprendiz que o chefe da oficina queria demitir por ineficiente e por ler em serviço. O, o mandou chamar o aprendiz, Joaquim Maria, 19 anos, e ao conversar com ele, não só lhe garantiu o emprego, como farejou o seu talento e o apresentou a Francisco Daviano, Quintino Bocaiuva e Augusto Emílio Zaluar. E com isso o jovem Joaquim Maria Machado de Assis tornou-se, nos dois anos seguintes, revisor do Correio Mercantil, depois cronista e o resto é história. Os anos finais de Manuel Antônio de Almeida, 1860 e 1861, passados entre o Rio e Nova Friburgo, foram uma sucessão de projetos ambiciosos que ficaram pela metade ou nunca se concretizaram. De romances franceses melosos ou de capa e espada que ele traduzia e oferecia aos jornais para publicação, como folhetim, correndo o risco da recusa, teve de lutar para ser pago. Uma crônica falta de dinheiro para se manter e manter suas irmãs. Em certo momento, Manéco cogitou. Procurar emprego na categoria mais humilde que podia submeter-se, como tipógrafo. Se não havia mercado para suas palavras em publicações, ele se contentaria em levar ao chumbo as palavras dos outros. Em vez disso, aceitou o convite de um conselheiro do Império, João de Almeida Pereira, para se candidatar à Assembleia Provincial do Rio de Janeiro. mas que uma espécie de Câmara de Vereadores ou Deputados Estaduais da época não havia. Nada fazia crer que aquilo pudesse realizar... como. Como intelectual, mas a falta de perspectiva dobrou. Sua primeira tarefa de campanha seria uma ida a Campos de Goitacazes, no norte do estado, para o um encontro com os políticos locais. Ao meio-dia de 27 de novembro de 1861, Maneco saiu do Porto do Rio no vapor Hermes, com 90 pessoas a bordo, entre passageiros e tripulantes. Às 4h30 da madrugada seguinte, o navio raspou o fundo do casco sob uma laje entre Macaé e Campos. O comandante, julgando que se tratava de um banco de areia, foi em frente. Dali a pouco a água tomou a proa e o navio começou a afundar. Os dois botes foram lançados ao mar, mas só um deles, com cinco tripulantes e sete passageiros, chegou a Macaé. Quando os navios de socorro chegaram, o Hermes já estava quase todo submerso e dezenas de náufragos tentavam se agarrar aos mastros e pedaços de madeira que boiavam por ali. 54 pessoas se salvaram; 37 morreram, entre elas Manuel Antônio de Almeida. Pasto de Ratos, em sua primeira edição, Memória de Melício só sobreviveu porque de, depois de uma apressada, mas certamente amorosa, impressão clandestina em Pelotas, no Rio Grande do Sul, em 1862, dois amigos de Maneco se propu propuseram a tirar uma edição à altura. Quintino Bocaiúva, que a levou à tipografia do Diário do Rio de Janeiro, e Machado de Assis, que a revisou. Foi a primeira vez que os dois tomos foram re reunidos em um volume, com que este se tornou o formato definitivo. Quintino, Betancur, Otaviano e Zaluar foram decisivos para manter o nome de Manuel Antônio de Almeida em circulação. Pelos 20 anos seguintes, escreveram e falaram repetidamente sobre ele, mesmo que às vezes parecessem admirar mais o autor do que a obra. Reflexo talvez de uma amizade em que, por muito tempo, os quatro se deram empregos, emprestaram dinheiro e trocaram cartas e confidências entre eles. Na única referência a uma possível relação com outro poderoso contemporâneo, Zé de Alencar, Percebe-se uma ponta de desapreço de Maneco pelo já famoso autor de Guarani. Trata-se de uma carta em que Maneco pede o apoio do colega para a aprovação de um projeto literário envolvendo o Brasil e a França. Alencar, ele começa, você há de ter paciência de ler essa carta até o fim, por comprida e mal suante que ela lhe pareça. Não se sabe se a carta foi enviada, e se foi, enviada se foi, não se conhece a resposta. Memórias de As Milícias ganhou várias reedições nas décadas seguintes. Uma delas é de 1876, enriquecida por uma memória pessoal de Pitancourt. Outra de 1900, por um estudo rigoroso do Cristo José Veríssimo. E ainda outra de 1825, por Monteiro Lobato, com um texto grotescamente desfigurado por um revisor impertinente. A partir da edição de 1941 pela Martins, com a introdução de Mário de Andrade, que não entendeu o livro, o livro finalmente entrou no sistema circulatório da literatura nacional. Desde então foi objeto de edições críticas de colecionador, em grande formato, e papel de luz com tiragem reduzida, populares, de bolso, condensadas, ilustradas, quadrinizadas. Já em 1937, virou história em quadrinho com desenhos do Marcelo Monteiro e passou a integrar inúmeras coleções de obras-primas da literatura brasileira ou universal. Teve também várias adaptações para teatro, uma delas em 1982, intitulada Vidigal por Milo Fernandes e até para o um enredo Campeão do Carnaval Carioca em 1966 pela Portela com o Samba de Paulinho da Viola. Eu próprio fiz uma espécie de continuação em que juntei o personagem de Leonardo ao jovem príncipe Dom Pedro e os botei para cometer peripécias pelas ruas do Rio de 1810. O romance chamou Era do Tempo do Rei e em 2010 tornou-se um musical de teatro com o mesmo título com texto de Heloísa Seixas e Júlia Romeu, música de Carlos Lira e letras de Aldir Blanc, que ficou em cartaz por três meses no Teatro João Caetano. A descoberta de Manuel Antônio de Almeida é que tem sido um longo processo, ainda em curso. Em 1943, Marcos Rebelo publicou a biografia Vida e Obra de Manuel Antônio de Almeida, cristalizando o que havia para saber de Manéco até então. Em 1958, Darcy Damasceno descobriu cinco cartas de Manéco da Biblioteca Nacional, e o próprio Marcos Rebelo, outras dez, no arquivo de Quintino Bocaiuva, e as publicaram. E em 1991, Bernardo de Mendonça lançou seu fundamental Manuel Antônio de Almeida, obra dispersa, juntando tudo isso às suas próprias descobertas e ampliando de maneira inestimável nosso acesso à produção de maneco. Outros escritores brasileiros tiveram muito mais padrinhos, mas poucos como esses, para amá-los e pesquisá-los com tal intensidade. E quantos foram objeto de tanta celeuma crítica e ensaística na tentativa de estabelecer sua filiação literária? O primeiro a se arriscar foi José Veríssimo, em 1894, que lançou a ideia, esposada por muitos, de que Memórias de Milícias era um romance de costumes e precursor do naturalismo. Mário de Andrade, que o valorizava como repositório do folclore, não viu nele nada de precursor referindo classificado como um continuador atrasado da literatura picaresca espanhola dos século XVII e XVIII. Essa visão de Mário de Andrade, 1941, não demorou a ser desmontada por melhores leitores. Primeiro por Darcy Damasceno, em 1956, que contestou também a ideia de que fosse um romance histórico. Em 1970, por Antônio Cândido, que varreu de vez a suposta filiação picaresca e propôs uma nova categoria, a do romance malandro, estrelado por um aventureiro audacioso comum a todos os folclores. Além disso, em 1962, Valnice Nogueira Galvão já tinha esboçado essa linha ao ver em Leonardo o Ancestral de Macunaíma. E em 2012, Carlos Heitor Coni estabeleceu uma convincente aproximação entre o herói de Manantão de, de Almeida e o do clássico inglês A história de Tom Jones, de 1749 de Henry Fielding. Isso é uma escassez de personagem, isso é uma escassez de paisagem. Em memórias de milícias, sugere Connie. É porque essa já foi imortalizada pelo francês Jean-Baptiste Debray, que todo carioca e brasileiro conhece. E é nessa paisagem de que se passa o romance. O que mais dizer de um escritor que mal tinha 20 anos quando construiu sua obra-prima e levou os dez anos que lhe restavam de vida preparando, sem saber, talvez sem querer, mas meticulosamente, o seu próprio esquecimento? Apenas que se a memória de José de Milícia não tivesse existido, provavelmente não teríamos também, na literatura, na crônica, na música popular, de Machado de Assis, João do Rio, Lima Barreto, Adelino Magalhães, Orestes Barbosa, Noel Rosa, Marcos Rebelo, Haroldo Barbosa, Bide Blanco, Stanidal Ponte Preta, Melô Fernandes, Carlos Heitor Coni, Chico Buarque, Ivan Lessa, Paulo César Pinheiro, Aldir Blanc, e eu próprio, discípulos, confessos ou inconscientes, de Manuel Antônio de Almeida. Obrigado, Obrigado Rui Castro, por essa é, minuciosa e brilhante exposição, como sempre. É, se você me permitir, o Major Vidigal, ele é, passou a vida inteira, né, e no livro inteiro, muito citado. É, combatendo as tradições afro-brasileiras ganhou uma gleba ao pé do morro dos irmãos, é, mas não conseguiu, né? Quer dizer, eu acho que isso é o, o tempo do Brasil hoje multicultural, um pouco dizer, na derrota desses é, é, representantes da lei naquela época. É isso hoje, né? mas só o fato dele de ter ganhado, sido o nome da gleba, como você falou, né? Ao pé do morro, né? Na subida ali da NheMaias, né? que já é que... Como é que nós vemos a nossa história? Né? Não precisamos muita atenção na história. Né? Mas a vida continua. Uma outra coisa também é, que você citou, é, nessa na tipografia nacional, quando os dois trabalharam juntos, o, o Machado mais jovem, é, há uma, uma influência de memória dos agentes milícias na obra machadiana? É, eu falei, né? eu acho que você tem no, no Brás Cubas, você tem ecos dos agentes milícias. Né? E depois, quem, quem tratou disso com muita propriedade, eu acho que foi o Marcos Rebelo, que estabeleceu uma, uma, uma linhagem, né, que começa em Andor de Almeida, passa pelo Machado, vai para o João do Rio, vai para o Lima Barreto, vai por ele, né? e eu diria que se, estende, se estendeu até o Coni, por exemplo. Aliás, o Coni também achava isso. É, é, bom. Bem, é, na próxima terça-feira, nesse mesmo horário, nessa mesma sala, é, nós vamos receber... O acadêmico Arnaldo Nisquiet, com a exposição, com a conferência Machado de Assis e a Educação. Agradeço a presença de todos, muito obrigado. Então, muito obrigado pela presença de todos. Obrigado.